Eita, gente. Hoje o dia todinho foi assim. Essa é a vista da minha janela. Gente, não tem coisa melhor que você morar no meio da natureza. Você acorda com esse verde, com o canto dos pássaros. Não tem dinheiro que pague isso. É encantador. Choveu o domingo todinho e fez essa tarde maravilhosa como vocês estão vendo aí. Tá divino, sem explicação. Tem uma neblina lá no fundo por conta da chuva. E é isso.